Olá, boa tarde, 2:09, 23 graus e a temperatura, quarta-feira, 12 de setembro de 2018, está no ar o Conexão Gorgs, o programa de entrevistas oficial do Grande Oriente do Rio Grande do Sul. Entrevistamos hoje o delegado da 26ª Região Maçônica, nosso porta-bandeiras do Brasil, aí do Grande Oriente do Rio Grande do Sul, mestre instalado da loja José de Arimatea, o irmão Paulo de Tarso Lopes da Rocha, que irá falar sobre a homenagem concedida pelo Tribunal de Justiça Militar ao Grande Oriente do Rio Grande do Sul, em cerimônia realizada no Teatro São Pedro, Samuel. E ainda teremos, Peter, as lojas aniversariantes e Adão Paiani com o Conexão Brasília. Eu sou o jornalista Samuel de Souza Santos. E eu sou o jornalista Peter Lenhart. Fique conosco, pois está no ar o Conexão Gorgs. Conexão Gorgs é uma produção do Ministério da Educação, Cultura e Comunicação Social do Grande Oriente do Rio Grande do Sul. Grão-mestre Tadeu Pedro Drago. Produção, reportagens e técnica, equipe de comunicação social do Gorgs. Jornalistas Rodrigo Reus, Peter Lenhart, Samuel Santos e Rafael Passos. Direção, Rodrigo Reus. Baixe gratuitamente o aplicativo da Rádio Gorgs, disponível para sistema Android e iOS. Entre na loja de aplicativos do seu celular, smartphone ou tablet e ouça a Rádio Gorgs aonde você quiser. Entrevistamos agora o delegado da 26ª Região Maçônica, nosso porta-bandeiras do Brasil, aí do Grande Oriente do Rio Grande do Sul, mestre instalado da nossa querida loja José de Arimatea, irmão Paulo de Tarso Lopes da Rocha, que irá falar sobre a homenagem concedida pelo Tribunal de Justiça Militar ao Grande Oriente do Rio Grande do Sul, uma cerimônia lá no Teatro São Pedro, e ele vai explicar todas essas questões que foram envolvidas. Não foi, obviamente, apenas o Grande Oriente do Rio Grande do Sul que foi homenageado, mas os pré-requisitos para ser homenageado pelo Tribunal de Justiça Militar são pré-requisitos que orgulham muito o Grande Oriente do Rio Grande do Sul de fazer parte deste seleto grupo de instituições que foram homenageadas. Muito boa tarde, irmão Paulo. Conte para nós aí como foi, então, essa cerimônia que acabou agraciando aí o Grande Oriente do Rio Grande do Sul. Boa tarde, Peter. Boa tarde à família maçônica, em especial às nossas cunhadas, nossos sobrinhos, nossos lauros, nossos irmãos, e também aos nossos amigos e familiares por todo mundo. Boa tarde aqui para nós, mas um olá para todos os nossos ouvintes nesse momento. É uma satisfação, Peter, estarmos novamente aí mantendo contato com a nossa Rádio Gorgs, a qual temos também uma estima muito especial, até porque ela teve seu início no dia do meu aniversário. E, então é uma satisfação muito grande. Mas ontem nós comparecemos por solicitação do Grão-Mestre, não na condição de porta-bandeira, mas sim na condição de porta-estandarte, para, com muita satisfação, levarmos o nosso estandarte do Grande Oriente do Rio Grande do Sul, uhum, para ser homenageado no Teatro São Pedro. O nosso Tribunal de Justiça Militar aqui do Rio Grande do Sul, ainda em eventos comemorativos aos 100 anos, ele foi fundado em 19 de junho de 1918, e vem desde junho realizando uma série de eventos comemorativos a essa efeméride. E dentre as solenidades que ocorreu lá no Teatro São Pedro, com participações notórias, participações de personalidades de todo o país e também de outros países, tivemos assim uma série de atos onde nós recebemos uma comenda do Centenário Tribunal de Justiça Maçônico. Essa comenda, ela foi definida pelo Tribunal de Justiça Militar, e foi concedida para
inúmeras para entidades que eu não tenho o número total, foram acho que em torno de 20 entidades que foram escolhidas. Entidades que tenham que sejam centenárias e que, em linhas gerais, por seus relevantes serviços prestados à sociedade, que tem reconhecimento. Então, para nossa satisfação, o Tribunal de Justiça, que é composto por 7 juízes militares, ele definiu a entrega dessa comenda. E nós lá estivemos presentes e recebemos essa comenda. Hoje, no Brasil, nós podemos contar aí nos dedos instituições que são centenárias. E instituições centenárias que ainda prestam serviços relevantes para a sociedade são menos ainda. Então o GORG está presente aí, sem dúvida, em um seleto grupo na nossa sociedade, né? Exato, exato, Peter. Uma grande reflexão. E ontem, estando lá, tivemos a oportunidade, né, de conversarmos com inúmeras autoridades. E aí, a frase que mais eu ouvi, né, é a necessidade de uma moralidade. E conversando com pessoas de diversos segmentos, né, da nossa sociedade, é o que se fala. E, para nossa satisfação, a maçonaria muito bem visto, nosso Grande Oriente muito bem visto. E foi uma honra, né, muito grande podermos estar. E através de um ato que também serve para uma reflexão, né? Porque, como tu bem disseste, né, ultrapassar o 100 anos é algo extremamente significativo, mas que também nos coloca a pensar do quanto temos que melhorarmos, né, e o quanto temos que contribuirmos, buscando, então, esses nossos princípios e buscarmos um país mais fraterno, mais feliz, né, e longe da corrupção. Com certeza, é uma grande responsabilidade também que o Grande Oriente tem, afinal de contas completa daqui dentro de um pouco mais de um mês, 125 anos, e uma história que se confunde com a própria história do Rio Grande do Sul, tendo em vista vários maçons aí que fizeram a diferença na nossa sociedade, e inclusive no Tribunal de Justiça Militar. Também tem essa questão de vários maçons foram ou até são membros do Tribunal de Justiça Militar e muitos também acabaram sendo membros ou são do Tribunal de Justiça Maçônico. Então há essa troca bem interessante dos tribunais e que facilitam também essa relação, né? É, sem dúvida. Ontem, observei, assim, com muita satisfação, o juiz militar, coronel Antônio Carlos Maciel Rodrigues, foi comandante-geral da Brigada Militar. E tive a grata satisfação de trabalhar no gabinete do comandante-geral, então comandante-geral Maciel. E ele é nosso irmão, conta-se regular e ativo, e ele fez questão, quando ele foi designado duas autoridades para fazer a entrega, ele fez questão de ficar ao lado, ficar na posição onde se encontrava o nosso estandarte. E me referiu, né, no particular, quando fez a entrega, da satisfação de estar colocando a comenda que recebemos no nosso andar. Diga-se passagem, o diploma, se me permitem, eu vou fazer uma leitura aqui. Comenda do Centenário do Tribunal de Justiça Militar. Tribunal de Justiça Militar do Estado do Rio Grande do Sul confere o presente diploma ao Grande Oriente do Rio Grande do Sul, conforme deliberação da Comissão Especial de Honraria e Mérito, sendo a referida comenda instituída nos termos da Resolução número 191/2018 do Tribunal de Justiça Militar do Rio Grande do Sul, de 20 de março de 2018. Porto Alegre, 19 de junho de 2018, Juiz Militar Coronel Paulo Roberto Mendes Rodrigues, Presidente do Tribunal de Justiça Militar do Rio Grande do Sul. Esses são os dizeres, né, do diploma que nos foi concedido. E a comenda já encontra-se no nosso estandarte. Muito bacana. O local que foi a cerimônia, irmão, foi no Teatro São Pedro? No Teatro São Pedro. Estava lotado o teatro, teve atos que aconteceram na rua, recebendo com a presença
da banda do Exército, agregada com também pessoal da Brigada Militar, e dentro do Teatro Maçonidade, muito bem conduzida. Iniciou em torno de 15h15 e perdurou até 17h15. Então, 2 horas de solenidade, né? E aonde tivemos a oportunidade de observar um elenco de personalidades, né? De todos os segmentos, da imprensa, das Forças Armadas, do Poder Judiciário, da OAB, do Ministério Público, de diversas personalidades, né? De todos os segmentos do país e de fora do país. O evento transcorreu na máxima harmonia e fraternidade, momentos bastante, bastante importantes ali e que contribuem, sem sombra de dúvida, para nós todos, né? Em termos de uma reflexão, onde foi cultuado o civismo e elementos básicos, né? do que nós precisamos, né? De atenção, de cordialidade, de amor ao próximo. E todas estas instituições que o irmão citaste, incluindo nelas o Grande Oriente do Rio Grande do Sul, são instituições que a sociedade toda espera que ajam de forma correta, né? Que a sociedade necessita que essas instituições façam o seu trabalho perante a sociedade, inclusive a imprensa, o Ministério Público, os tribunais de justiça, enfim, todas aquelas instituições que a sociedade tem uma crença que possam realmente fazer a diferença na sociedade, ainda mais num momento político que nós estamos vivendo no país, né, Rocha? É, sem dúvidas. E eu digo assim, Peter, o importante, eu tive a honra de ontem estar lá, e pelo fato de, como porta-estandarte, a gente reuniu mais cedo, a partir das 13h30 eu me encontrava lá. Então, tive a oportunidade, como eu não fiquei no auditório, sim, nós ficamos numa sala contígua, a oportunidade de circular e conversar com as pessoas. E aí, como falamos, né? O presidente Lamáquia, da OAB, diversas personalidades lá estavam. E as pessoas, cumprimento e conversando na ante-sala, etc. O assunto é exatamente nesse sentido. Nos parece que é um momento onde nós estamos, por todo esse conjunto, refletindo e entendendo de uma necessidade de mudança. Pelo menos foi como eu senti. Eu saí bastante satisfeito de ter participado desse evento por essa oportunidade. Está vendo a forma de pensar das autoridades, das personalidades, né, que governam, que participam do poder decisório do nosso país, né? Então, eu acredito, eu me encontro bem, bem otimista nessa questão. E vejo que, para nós, do Grande Oriente, é importante, porque essa questão ela foi feita uma deliberação do tribunal que tem 100 anos. A justiça militar, assim, em apertada síntese, ela é bastante antiga. Então, para nós aqui, ela veio junto com a família real em 1808 para o Brasil, e dada a sua importância, né, julgamento de observando as instâncias de militares. E claro, nós aqui no Rio Grande do Sul, a justiça militar ela é bem mais antiga. O tribunal, que é uma instância superior, ele completa completou os seus 100 anos no dia 19 de junho, né? Então, verifica-se assim, ser escolhido dentre essas autoridades que foram ontem agraciadas e as entidades que foram agraciadas, é um motivo de muita honra. E também aumenta mais a nossa responsabilidade. Primeiro, porque a entidade tem que ter 100 anos, mas não foram todas as entidades, foram aonde o nosso Grande Oriente foi colocado, a maçonaria,
também foi homenageado a Grande Loja e o Grande Oriente do Brasil. E entidades como os bombeiros, né, estavam sendo colocados, outros tribunais de justiça militar. Então, vejo assim como muito, muito importante esse momento. Além do irmão, quem mais esteve presente na cerimônia representando o Grande Oriente do Rio Grande do Sul? O sentando havia um grupo muito grande de autoridades, o presidente do tribunal, o juiz militar coronel Paulo Roberto Mendes Rodrigues, o qual também foi meu comandante, meu amigo, ele informou que não havia condições de colocar o nosso grão-mestre junto diante da quantidade de autoridades. Então foi feita uma extensão, né, da mesa principal na primeira fileira do Teatro São Pedro. E o nosso grão-mestre, Tadeu Pedro Drá, o nosso grão-mestre adjunto, lá estiveram presentes e mais um grupo de maçons. Uhum, do nosso grande comitiva, né? Comitiva. Grande Oriente, exatamente. Isso. Muito bem, então. Muito obrigado aí pelas informações. Nosso irmão Paulo de Tarso Lopes da Rocha, delegado da 26ª Região Maçônica, já tem aí vários compromissos, apenas sendo delegado da 26ª Região Maçônica, mas ainda tem a porta-bandeira do Brasil, do Grande Oriente, do Rio Grande do Sul, foi porta-estandarte agora também nessa cerimônia. Enfim, é os irmãos destacados sempre recebem missões importantes, né, irmão Rocha? Então, o irmão vai seguindo aí nesse caminho, né? Eu agradeço as bondosas palavras do irmão. E, claro, por uma questão de importância, eu vejo que as minhas lojas, né, a José de Arimateia e a Filhos de Irã, elas, das quais eu participo, né, estão bastante satisfeitas com esse momento, né, e aproveito a oportunidade para, em nome da venerável da minha loja, José de Arimateia, Carlos Augusto Nunes e da Filhos de Irã, Paulo Ricardo Cabral Moreira, e enviarmos um fraternal abraço, uma ótima semana a todos, e fechando com um pensamento que entendemos importante, né? Anônimo: não existe caminho para o bem, mas o bem é o caminho. Eu acredito que com isso a gente possa trilhar um novo Brasil. Um abraço, Peter, um abraço a todos que estão nos ouvindo e que irão nos ouvir da Rádio Górex. Um abraço. Beleza, falou aí o irmão o Rocha, como a gente costuma chamar, né, o nome de guerra do Rocha, irmão Rocha, um grande abraço aí pro Rocha, que nos contou aí como foi essa sessão, a qual o Grande Oriente recebeu aí uma comenda do Tribunal de Justiça Militar. Já está no site do Grande Oriente do Rio Grande do Sul o convite para a sessão magna pública, né, homenagem à epopeia Farroupilha, uma sessão que é anual, né, uma vez por ano ela ocorre aqui no Grande Oriente do Rio Grande do Sul, no Templo Nobre Caldas Júnior, e será realizada no dia 17 de setembro, às 19h30, como já falei, no Templo Nobre Caldas Júnior, ali no Centro Histórico de Porto Alegre, na sede do Grande Oriente do Rio Grande do Sul, na rua Jerônimo Coelho, número 116. Então, o convite aí no horário bom, né, o dia da semana, no dia 17... Segunda-feira. De setembro, segunda-feira, né? Então, bem no comecinho da semana aí, uma sessão que normalmente é marcada pela presença do pessoal do piquete ali, e é bem bacana mesmo a sessão magna pública do Grande Oriente do Rio Grande do Sul, uma tradição já do Górgs. Nós, né, Samuel, que fomos em todas aí desde que fazemos parte do Grande Oriente. Destaque também no site do Grande Oriente do Rio Grande do Sul, 93º Tratado do Grande Oriente do Rio Grande do Sul com potência, com uma outra potência. Não quer dizer apenas que são tratados com potências internacionais. Temos tratado, por exemplo, com o Grande Oriente de Santa Catarina, a Grande Loja de Santa Catarina, enfim. Mas, maciçamente, aí, os tratados são
também fora do Brasil. E dessa vez foi a grande loja do estado de Quebec, no Canadá, cuja capital é a conhecidíssima cidade de Montreal, lá onde, se não fala inglês, mas fala francês também, consegue se sente em casa. Existe uma grande população lá, que é francófona, né, que a gente chama, que fala um idioma francês. Aliás, tem muito a ver com o sentimento do Rio Grande aqui, mais navegado. Tem toda uma história, né? A grande loja que foi fundada em 1869. Né? A maçonaria já existia, evidentemente, na região, mas sempre fazendo parte ou da grande loja da França ou da grande loja unida da Inglaterra, né? Devido às origens ali canadenses. Mas quando se formou ela independente, foi no ano de 1869, e essa potência agora é, então, repetindo, a 93ª a fazer um tratado com o Grande Oriente do Rio Grande do Sul. Olha, no ritmo que nós estamos, setembro, olha, acho que de repente até aí o comecinho do ano que vem já estaremos aí no nosso centésimo tratado, que é o que todos esperam, que é uma coisa realmente muito boa. As potências europeias normalmente têm entre 100 e 120 tratados, é mais ou menos isso aí. Nós estamos chegando aí nesse padrão de reconhecimento muito importante, e a maçonaria, não adianta, não é apenas a potência, né? São todos esses maçons aí reunidos no mundo. Quanto mais unidos fraternalmente, mais forte a maçonaria continuará sendo. Então a matéria está no portal do Grande Oriente do Rio Grande do Sul, juntamente aí também com a matéria especial sobre o Monumento à Independência do Brasil, né? Fica lá nas margens do Riacho Ipiranga. E o convite que nós já fizemos aí para a sessão Magna Pública, e o Samuel de Souza Santos agora traz as lojas aniversariantes e também as notícias do Grande Oriente, Samuel. Pois não. Vamos então registrar agora, no Conexão Gorgs, as lojas que aniversariam nesta segunda semana do mês de setembro. Dia 9 comemorou 119 anos de fundação a loja União e Progresso, número 240, lá da cidade de Jari. Jari é um município que muitos não conhecem, né? Olha, acho que já temos daqui a pouco o Paiano, você pode interromper. Então vamos de Paiana, então, aproveitar que o Paiana está um pouquinho mais longe do que tu, Samuel. Tu está aqui a um metro de distância, o Paiana está um pouquinho mais longe, lá em Brasília, mas já está na linha conosco para falar com o ouvinte do Conexão Gorgs no seu quadro semanal especial Conexão Brasília. Muito boa tarde, irmão Adão Paiana. Boa tarde, Pedro. Boa tarde, Samuel. Boa tarde, queridos irmãos e ouvintes da Rádio Gorgs. Estamos aqui a 2.000 quilômetros de distância, aí, mas sempre próximos do nosso coração. Exatamente. Bom, uma Câmara dos Deputados absolutamente vazia, né? Nós estamos tendo reuniões deliberativas em plenário, como já vem acontecendo nas últimas semanas, os parlamentares aí todos nas suas bases aí fazendo as suas respectivas campanhas e campanhas também dos seus candidatos. E hoje tivemos, né, as últimas 24 horas, aí tivemos algumas pesquisas de opinião que mais ou menos parecem indicar algumas um pouco mais consistentes, outras um pouco mais timidamente, a supremacia aí do deputado Jair Bolsonaro na disputa presidencial. Principalmente agora, né, quando oficialmente o ex-presidente Lula, como era de se esperar, né? já não era sem tempo, né? Eu entendo que até tardiamente foi afastado, definitivamente afastado daí da campanha à presidência da República, e agora substituído por Fernando Haddad, que não se sabe até o momento, até agora tudo podem ser meras especulações, até que ponto, né, Lula vai conseguir, em que medida Lula vai conseguir transferir os seus votos para Fernando Haddad, que é, em boa parte do país, um absoluto desconhecido. E Fernando Haddad, que tem como vice na chapa a deputada gaúcha Manuela D'Ávila.
Mas nosso assunto de hoje não poderia ser outro dentro desse contexto, né, eleitoral, que não o episódio talvez de maior impacto que nós temos a ter nessa campanha, que foi o atentado na semana passada, vitimou e quase tirou a vida do deputado Jair Bolsonaro. Estava lá em São João del Rei, em Minas Gerais, cumprindo um roteiro de campanha, e foi atacado por um terrorista. Até agora não se sabe exatamente qual a motivação. As em Juiz de Fora, são, né? São muitas. Em Juiz de Fora, exatamente. As especulações são muitas, né? Mas a Polícia Federal aí já... O homem foi preso, em flagrante, foi conduzido para a Polícia Federal. Tá, dia seguinte, a sua prisão em flagrante foi homologada e a juíza federal já decretou, né, a sua prisão preventiva e a condução dele para o presídio federal de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Pouco se sabe até o momento, né, em relação a essa pessoa, mas algumas das informações que nós temos já nos permitem traçar um perfil, né? Ele foi filiado até 2013 no PSOL. Até 2014. Há informações que em 2013 ele esteve aqui na Câmara dos Deputados, seguramente visitando parlamentares do PSOL, né, partido ao qual ele era filiado naquela época. Ele se filiou, como eu disse, no ano de 2014, mas seguiu uma militância política aí, e mais recentemente aí ele fazia parte do movimento Lula Livre, né, que é um movimento suprapartidário aí de esquerda, né? Como o próprio nome já diz, aí busca a liberação aí do ex-presidente Lula, que está preso em Curitiba. Mas algumas coisas são muito curiosas. Sim, muito mais. É. Não, desculpa interromper, mas eu sei que você não vai ser apanhado de surpresa, mas eu estava pensando agora aqui, e realmente me ocorre esse dado, porque você é um companheiro, um jornalista, além de um extraordinário advogado, e haja visto as suas atuações nos tribunais do centro do país e aí mesmo na Suprema Corte. Mas o que eu queria saber de você é até uma curiosidade. Você conviveu bastante tempo com esta atual legislatura e com os deputados, e certamente conviveu bastante com o atual candidato à presidência da República, que está liderando a corrida à presidência, que é o deputado Jair Bolsonaro. O que você nos conta sobre a atuação dele? Como é que ele atuava dentro da Câmara Federal? O deputado Jair Bolsonaro é um homem de posições muito firmes, muito fortes. Isso, na realidade, é a principal característica política dele, né? Sim. Então, ao longo desses quase 30 anos de atividade parlamentar aqui na Câmara dos Deputados, ele construiu aí uma reputação de ser um homem firme nas suas posições, mas de trato cordial com os colegas. Salvo o problema que ele teve aí com a deputada Maria do Rosário, né? Não estou fazendo nenhum exercício de antecipação aqui, de futurologia. Nenhuma ilação aí de votação. Não, nenhuma ilação. Mas salvo aquele episódio, que teve a repercussão toda que teve, o deputado Jair Bolsonaro é um homem de trato muito fácil com os colegas parlamentares. A grande maioria das pessoas aqui, mesmo não concordando com muitas das suas posições, tem por ele um respeito e, da mesma forma, são tratados. Agora, objetivamente, ele tem muita firmeza, ele defende com muita firmeza aí as suas posições. Eu, particularmente, posso contar de um relacionamento mais próximo que nós temos aqui. Né? Sim. Inclusive, até vou contar para os irmãos assim, o episódio que antecedeu aí a noite anterior ao atentado. Eu estava em visita ao apartamento funcional do deputado Jair Bolsonaro, acompanhando o deputado Onyx Lorenzoni. Que é integrante da
é um dos coordenadores da campanha. Do... É um dos coordenadores da campanha, né? Um dos coordenadores da campanha, inclusive, é cotado aí num eventual governo Jair Bolsonaro como chefe da Casa Civil, da Presidência da República, pela sua grande capacidade aí de articulação dentro do Congresso. Mas então eu estava acompanhando o deputado Onyx Lorenzoni, e inclusive o objetivo era gravarmos, e efetivamente fizemos, as gravações de alguns vídeos, né, com o deputado Jair Bolsonaro, que ele é muito solicitado, né? Então, diversas entidades, assim, muitas vezes pedem que ele envie esses vídeos, né, com saudações, enfim, alguma coisa que faz parte do próprio ambiente de campanha. Ele é uma pessoa de muito simples, uma conversa muito agradável e um episódio muito curioso. Naquela noite, conversando, né, com segurança do deputado Jair Bolsonaro, que o acompanha já há muitos anos, e esse segurança relatava a sua preocupação em relação aos policiais federais que estavam acompanhando, né, o deputado Jair Bolsonaro. Como todos sabem, todos os candidatos à presidência da República têm um acompanhamento de policiais federais para que seja feita a sua segurança. E esse segurança, que já trabalha há muito tempo com o deputado Jair Bolsonaro, disse que eles são muito jovens, né? A maioria deles, assim, recém-entrados na... Uma atividade. Às vezes... Área. É, sim, tá. Estamos te ouvindo. Justamente para essa atividade de segurança, principalmente para lidar com uma personalidade como o deputado Jair Bolsonaro, que é uma personalidade forte, né? Então, que muitas vezes não aceita tão facilmente os protocolos de segurança que são necessários em casos como esse. Então, justamente esse segurança nos externava ali essa preocupação, e no dia seguinte, efetivamente, acontece esse episódio aí lamentável. Normalmente, o deputado Jair Bolsonaro ele utiliza colete, né, nesse tipo de situação pública, que ele diz justamente por isso. Aí, socorro rapidamente, e principalmente pela extrema competência e verificação dos deputados da Santa Casa, Juiz de Fora. Então, apenas esse episódio aí dá um tom, assim, da nossa proximidade com o deputado Jair Bolsonaro. Mas o mais importante que eu gostaria de falar aqui, ontem o deputado Onyx Lorenzoni ingressou junto ao Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, juntamente comigo, né, nós assinamos junto a representação contra os advogados lá de Minas Gerais, né, os deputados Zanoni e Manuel de Oliveira, Fernando Oliveira. Só um pouquinho que nós estamos com uma pequena dificuldade de sinal aí, Paiane. E aí eu gostaria que o irmão repetisse a partir da nominata dos advogados, que foi onde nós tivemos o corte. Ele estava falando sobre a ação junto ao Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, promovida pelo deputado Onyx Lorenzoni, assinada também pelo advogado Adão Paiani, nosso colega, nosso irmão e representante do Grande Oriente do Rio Grande do Sul, do grão-mestrado do Grande Oriente do Rio Grande do Sul, lá em Brasília, na capital da República. Pois agora melhorou. Exatamente. São advogados de uma das mais conceituadas bancas de advocacia do Estado de Minas Gerais, talvez uma das melhores do Brasil, né? Os advogados Anônimo Manuel de Oliveira Júnior, Fernando Costa Oliveira Magalhães, Marcelo Manuel da Costa e Pedro Augusto de Lima Felipe Poças. Esse último, inclusive, nos chegou a informação que tem ligações com o Rio Grande do Sul e ligações, me parece, com um escritório em Lajado, ali na nossa região do Vale do Taquari. Se eu tivesse contratado eles, Paiane, eu acho que eu ia desembolsar um pouquinho, né? Realmente, essa é a principal estranheza que causa, né? Um homem, nas condições do criminoso, né? Adélio Bispo de Oliveira, que se encontra ele empregado, mas tinha uma rotina assim, sustentava, não se sabe exatamente com que recursos, e praticamente
imediatamente após a sua prisão, essa equipe de advogados é contratada. O Dr. Zanoni Manuel de Oliveira Júnior se desloca no seu avião particular de Belo Horizonte para a cidade, né? Para justamente atender esse cliente. E o que causa estranheza é que de onde vêm os recursos para isso. Segundo os advogados, e há uma contradição muito grande entre todos eles, uns dizem que teriam inicialmente, né, que os recursos viriam de uma igreja na cidade de Montes Claros, o que foi negado, né, por essa igreja que foi por eles referida. Depois eles contaram uma história que seria, não seria a igreja como instituição, mas seria um dos membros dessa igreja que seria contratado. Como as pessoas e a imprensa, de modo geral, têm insistido, né, em o nome dessa pessoa, né? Depois eles passaram a contar a história de que estariam atuando pro bono, né? Ou seja, sem receber nada, sim, gratuitamente, sim, em troca, sim, de visibilidade, em troca de visibilidade, o que é absolutamente vedado pelo Código de Ética e Disciplina da OAB. Então, em razão de todas essas contradições e na insistência, né, dos advogados em manter sob sigilo o nome da pessoa que os contratou, sobre uma alegação de sigilo constitucional que, na realidade, isso é importante saber, não existe nesse caso. E nesse caso, Paiane, é importante isso que você citou agora e enfatizar, na correção da nossa ordem, da ordem dos advogados do Brasil, que não permite o pro bono. Ou seja, o colega não pode concorrer comigo deslealmente. Isto é uma concorrência desleal. Ele não pode se oferecer para fazer um serviço de graça. Que, digamos, o Peter precisa de um profissional. Aí chega alguém e eu digo, não, eu faço para ti de graça. Quando ele pensava entregar para o Paiane, por exemplo, né? Exatamente. Isso é uma mercantilização e uma exploração indevida, né, do exercício da advocacia, que não pode ser tolerada. Mas, na realidade, o que se percebe é que parece que os colegas advogados aí, na ânsia, né, de atender a esse caso específico, parece que não combinaram entre si as versões. Cada um deles deu uma versão diferente e uma pior do que a outra. E um parece, então, que já abandonou a causa, né? Exatamente. Já saiu? Já temos essa informação. Ocorre o seguinte, eles alegam, né, aqueles que dizem que preferem manter em sigilo o nome de quem os contratou, alegam que haveria um sigilo resguardado, inclusive, constitucionalmente, o que não é verdade. O que não é verdade não se aplica a esse caso. O sigilo constitucional na relação entre o advogado e o seu cliente é apenas nesse sentido. Ele não atende a terceiros que não tenham relação com a causa e com a atividade, como é esse caso. A ninguém está vedado custear a defesa de alguém, pagar os honorários de alguém. Mas isso não assegura que essa pessoa possa se manter sob sigilo, principalmente numa situação excepcionalíssima como essa. Nós estamos falando de um atentado terrorista que foi praticado contra uma autoridade pública, um candidato à presidência da República, e algo inédito na história republicana do Brasil. Nunca tivemos nenhuma situação semelhante a essa em toda a história da República Brasileira. A gente possa se lembrar lá no caso, na Revolução de 30, o assassinato de João Pessoa, mas que não teve motivação política, foi uma motivação passional. Uma situação como essa nós nunca enfrentamos. Assim, de ordem política, não. Mas eu estava lembrando uma outra coisa que nos diz respeito, a mim e ao Peter, e a você também, particularmente a nós três, que é o jornalismo investigativo. Na verdade, Paiane, não sei o que tu pensa sobre isso, mas você está mais perto até do cenário onde aconteceu esse atentado terrorista, como você bem está definindo. O jornalismo investigativo tem uma ampla matéria para examinar, para ver. Se nós ainda temos jornalismo investigativo, certamente vão sair muitas informações daí, hein, Paiane? É o que nós ativamente esperamos.
para o jornalismo investigativo. Numa situação como essa, ela é fundamental. O respeito, obviamente, que nós temos é que há uma grande má vontade de parte jornalístico para com o deputado Jair Bolsonaro. Muito embora tenha havido uma cobertura grande da imprensa, até como não poderia deixar de ser, porque foi um episódio, inclusive internacional, mas não se vê assim uma movimentação muito efetiva nessa direção. Então, justamente em função disso, né, de que nesse momento nós temos que buscar identificar quem são os responsáveis, porque a nenhum de nós pode acreditar como é, que já fruta. É. Estamos um pouquinho de corte de novo, Paiane. Melhorou agora? Ah, agora sim, pode continuar aí. Nenhum de nós pode acreditar que essa situação seja fruto apenas da ação de uma pessoa, apenas desse Adélio Bispo. Com certeza ele tinha outras pessoas que o acompanharam e principalmente deve ter alguém que foi o mentor intelectual disso. Porque não se concebe, né? E pelas próprias declarações dele, se percebe que ele não agiu sozinho. Paiane, muito embora ele, nesse momento ele negue. Vou fazer uma inconfidência aqui, Paiane. Não é porque nós estamos falando em Minas Gerais, mas eu vou te fazer uma inconfidência. Pelos corredores aqui da rádio, logo que sofreu o atentado, o Peter, que está aqui conosco, não me deixa mentir sozinho, me disse, sim, o seguinte... Me disse, veja você, a visão do repórter, de, tu vais ver a visibilidade que este candidato vai ter a partir de agora. E realmente, olha aqui, ó, nós temos uma série de informações, jornalisticamente, e há quantos minutos nós estamos falando num candidato, hein? Exatamente, exatamente. Ele tinha, sabe quanto é que ele tinha, você sabe mais do que nós, até, ele tinha, ou tem ainda, oito segundos, exato, né? Ontem eu ouvi um repórter, um repórter no noticiário, hoje pela manhã, acho que foi, no noticiário da televisão, em rede nacional, lendo uma matéria, uma explicação dele, Bolsonaro, se solidarizando com o Lava Jato, dizendo que apoia a continuidade das investigações Lava Jato, e coisa que ele não teria nos 8 segundos que... Então, certamente, certamente. E isso nós podemos ver que está se refletindo, inclusive, nos resultados aí das pesquisas. Né? Em todas as pesquisas, muito embora, como eu disse, às vezes mais discretamente, às vezes de uma forma mais significativa, ele avançou e muito. Uma das pesquisas feitas, se não me engano... do Ibope, ele aparece com 26% ou 28%, né? E todas mais ou menos aí nessa faixa, de 28% a 30% das intenções de voto. Então, sem dúvida nenhuma, o episódio eleitoralmente para ele foi positivo. Mas o que nos preocupa muito são as consequências desse tipo de enfrentamento. Um enfrentamento, né, que o objetivo desse agressor com absoluta certeza era assassinar o candidato. Então, realmente... Isso criaria um caos, né? Maior um ainda. Um caos no país. Então, essa representação... Inclusive, eu estava embarcando para Porto Alegre no momento que chegou a notícia. Estava entrando no avião. No momento que chegou a notícia, o deputado Onyx Lorenzon estava já no Rio Grande do Sul, em Roteiro. Fui eu que passei a informação para ele, porque ele não tinha. E naquele exato momento entrava no voo também o presidente nacional da OAB, Cláudio Lamacchia, que também recebeu de mim aí a informação. E também naquele, poucos segundos antes do voo partir, o nosso mestre Tadeu Pedro Drago também me ligou para colher as informações. E quando eu cheguei em Porto Alegre, 2 horas depois... o nosso Grande Oriente já havia emitido uma nota, e a própria Comab, né, já havia emitido uma nota aí de repúdio a esse atentado. Com correção. Então, né? O objetivo... Com correção. Corretamente, a nota foi essencial. Muito, muito, né? Corretamente. E veio num momento,
Porque o fundamental dessa nota, e eu sei que é isso também o seu pensamento, e nós todos agora, é que o país enfrente ou vá para esse processo eleitoral na maior paz possível, no que for possível, mas jamais num ambiente conturbado, porque a conturbação, o problema, só favorece a desordem, não é, Paiane? Exatamente, e tudo que nosso país não precisa é entrar numa espiral de violência, além de toda a violência cotidiana que nós estamos já acostumados, entrar numa espiral de violência política aí, que pode ter consequências muito graves. Mas concluindo, então, com relação a essa representação, apenas para que os nossos ouvintes possam ter uma noção do que se pediu ali, né, nós pedimos, então, a intervenção do Conselho Federal da OAB. Essa representação, ela, na realidade, ela deveria ter sido proposta, a ideia inicial era propô-la na subseção, né, ou na seccional, na subseção da OAB, na cidade de Barbacena, onde atuam esses advogados, ou então na seccional da OAB de Minas Gerais. Ocorre que, assim que começaram a surgir as primeiras críticas em relação à condução dessa situação pelos advogados, tanto uma instância como outra se manifestaram em uma nota de repúdio favoráveis, né, aos advogados. Então, não nos restou assim outra alternativa. Inclusive, pouco antes de fazer o protocolo da ação, eu entrei em contato com o Dr. Cláudio Lamacchia e disse a ele: olha, presidente, vamos ter que colocar uma bomba no seu colo, porque nós não temos como protocolar essa representação, porque seria uma coisa inócua, né? Então, nós contamos que o Conselho Federal da OAB se manifeste a respeito disso, e o presidente Lamacchia me assegurou, né, que nos próximos dias aí a OAB vai se manifestar com relação a essa representação. E nós, além de apontarmos ali as condutas indevidas dos colegas advogados, né, principalmente com relação a essa questão aí da advocacia pro bono, eles com essa conduta infringiram diversos aspectos ali do nosso código de ética, nós também pedimos que eles levantem o sigilo sobre o nome do responsável ou responsável pelo pagamento dos seus honorários. Nós não temos dúvida que esse nome aí deve levar aos mentores intelectuais, financiadores e cúmplices aí desse atentado. Então, siga o dinheiro, né? Ah, follow the money, com certeza. Então, nós pedimos ali, então, e obviamente, pedimos também medidas ali, dada a repercussão extremamente negativa, né, que por fim acaba atingindo toda a advocacia como um todo, a conduta de maus profissionais, ou profissionais que não se conduzem com o zelo ético devido, acabam atingindo aí toda uma categoria. Então, nós pedimos também ali que a OAB aplique as penalidades aí cabíveis a esses colegas advogados. Muito bem. Falando lá de Brasília, então, Adão Paiani, né, e essa atitude do nosso irmão Adão Paiani também, ela nos orgulha, porque o profissional, todos nós profissionais trabalhamos para o nosso sustento. Né? Todo trabalhador trabalha para o seu próprio sustento, seja ele um profissional com carteira assinada, um profissional liberal, ou qualquer tipo de trabalhador. Mas muitas vezes os trabalhadores, eu incluo jornalistas também nessa questão, acabam muitas vezes esquecendo que o seu trabalho, ele também deve ser interessado à sociedade, não apenas a si mesmo, ou inclusive quem coloca a ideologia acima do profissionalismo. Então, o Paiani, com essa atitude, né, não está defendendo uma pessoa especificamente, ele defende a sociedade. Não, absolutamente, a sociedade, exatamente. E é o papel social que toda atividade, toda profissão tem que se preocupar, né, em desempenhar. E apenas para que os irmãos quiserem passar na minha página no Facebook, Adão Paiani, eu coloquei lá uma descrição assim, pormenorizada da representação, para que as pessoas possam entender como é que isso acontece. E de ontem para cá, em menos de 24 horas, nós já tivemos mais de 90 mil visualizações. Então, isso demonstra que as pessoas estão realmente interessadas nesse tema, as pessoas querem esclarecimentos e contam aí com
o bom senso, né, de a quem cabe investigar e a quem cabe apurar esses fatos, de fazer o seu trabalho. Sabe, Paiane, da forma mais correta. Paiane, você fez uma referência outro dia e eu fiquei mais uma vez honrado, também me senti honrado por essa referência, e eu já explico por quê. Porque às vezes parece que se esquece do essencial da advocacia. E você tinha feito uma ponderação, uma representação, e alguém comentou exatamente no seu Face, na sua página, no Facebook, dizendo, ah, mas como é que você tem coragem de fazer uma representação na Suprema Corte ou junto das Cortes Superiores, se você está aí, está trabalhando nelas, com elas, diariamente, você lembrou um ensinamento do velho Sobral Pinto. O grande mestre Sobral Pinto. Grande mestre Sobral Pinto. A advocacia não é lugar de covardes. Né? Exatamente. Não é profissão para covardes. Você tem que ter coragem, como você... E outra coisa, o Sobral Pinto era um exemplo para um momento como este nosso. Muitos intelectuais não têm o rigor acadêmico, que é discutir ideias. E o Sobral Pinto, eu lembro, você sabe bem, conhece bem a vida dele, ele, católico como poucos na época, defendeu exatamente homens de esquerda. Foi o grande defensor de Luiz Carlos Prestes. Com firmeza e convicção. Com firmeza e convicção. Chegou a invocar o não era estatuto, era o código de defesa dos animais. Código de defesa dos animais para liberar o Luiz Carlos Prestes, que era perseguido porque era pela ditadura Vargas, essa coisa toda. Exato. Então, isso é uma demonstração da grande importância nós advogados termos posições firmes, não apenas no interesse dos nossos clientes, que muitas vezes nos dão, obviamente, mas na defesa da sociedade. Não interessa para quem você vai votar, Paiane. Qualquer dos candidatos que tivesse sofrido um atentado, como sofreu o deputado Jair Bolsonaro, mereceria de nós não apenas, né, o nosso apoio, o nosso amparo, a nossa solidariedade, mas também seria um ataque, né, à própria sociedade e ao Estado Democrático de Direito. Claro. Não foi apenas o deputado Jair Bolsonaro, e poderia ser qualquer dos outros candidatos, mas o ataque atingiu, além dele como homem, como pessoa, como indivíduo, a sociedade brasileira e a nossa democracia. Então é isso que nós temos que lutar, defender, né, acima de qualquer coisa. Muito bem, muito obrigado então, Adão Paiane, lá ao vivo direto de Brasília. Até a próxima semana aí com mais notícias e talvez até com mais detalhes sobre esse caso aí, né, Paiane? Com certeza, vamos aguardar. Uma boa semana a todos, um abraço fraterno a todos os queridos irmãos. Muito bem, valeu, Paiane, bom trabalho aí em Brasília. Obrigado. Forte abraço aí então para o Adão Paiane. E agora, Samuel, vamos continuar aí com as lojas aniversariantes. Retomamos. E aniversário sempre é um tema agradável, né? Dia 9, então, comemorou 119 anos de fundação a loja União e Progresso, número 240, lá de Jari. Jari é um município ali limítrofe a Tupanciretã, fica na região central do estado, perto, junto de faz fronteira com Jaguari, naquela região muito bonita do Rio Grande. E nesse mesmo dia, 9, aniversariou a loja Independência, número 312, de Pedro Osório, comemorando 31 anos de trabalhos maçônicos. E ainda dia 9, comemorou aniversário a loja Fraterna União, número 478, de Farroupilha, que chegou aos 10 anos de existência. Dia 11, mais duas lojas celebraram aniversário. A loja Jaime Tarragô, número 338, de Uruguaiana, por seus 51 anos de fundação. E a loja República Rio Grandense, número 502, de São Sebastião do Caí, que comemorou seu 7º aniversário. Hoje, 12 de setembro, aniversaria a loja Acrópole, número 389, de Porto Alegre, comemorando 21 anos de trabalhos maçônicos. E amanhã, dia 13, mais duas lojas estarão comemorando aniversário.
a loja Honra e Verdade, número 439, de Santa Maria, que comemorará 16 anos de fundação, e a loja Cavaleiros da Aldeia, número 504, de Gravataí. A sua Gravataí, hein, Peter? Uhum. Que chega ao seu 5º aniversário, a loja Cavaleiros da Aldeia. Dia 15, aniversaria a loja Venerável Mestre Marcelo Moreira Tostes, número 511, de Porto Alegre, celebrando 4 anos de trabalhos maçônicos. Aos veneráveis mestres e irmãos das lojas aniversariantes, os cumprimentos de toda a equipe de trabalho do Conexão Gorgs. O Conexão Gorgs é um programa oficial do Grande Oriente do Rio Grande do Sul. Obrigado pela audiência, tenham todos uma ótima tarde, uma ótima semana e até a próxima quarta com mais um Conexão Gorgs.